primeiro, obrigado aos organizadores, obrigado, Chicão, mais uma vez pela acolhida, Marina e todos. Eu acho que essa ideia da gente se encontrar, mesmo boa parte já mobilizado para a campanha, ela é muito válida, ela é muito importante, porque é a chance da gente também aprofundar um pouco alguns temas. Eu acho que esse, quando não é cachorro, sino de igreja. Sino de igreja, mas na verdade a ideia da gente fazer essa conversa é que a gente possa também, quando ela é temática, e com quem trabalha na área e pensa em determinado tema, é a possibilidade também da gente ouvir, não só ficar o tempo inteiro falando, né? Porque quando você é candidato proporcional, essa tarefa é mais fácil. Eu passei por uma candidatura majoritária, tem 2 anos, candidato a prefeito, e agora é vem o Tarcísio para governo, que é pior, né? E você passa a ser um especialista de tudo, né? As pessoas te perguntam a solução de todas as coisas que você tem que responder no tempo de 30 segundos, né? Então é um inferno, e na verdade a gente sabe que não é assim. Você tem eixos centrais, raciocínio, você tem posicionamento político em relação a algumas coisas, mas é muito importante um encontro como esse, porque é a possibilidade da gente escutar também, não só estar falando. A gente tem um programa, que eu acho que isso é que eu queria começar falando, assim. Tem um programa que é a ideia do programa Movimento, que a gente começou essa experiência na prefeitura, no debate da prefeitura há 2 anos, e o Tarcísio corretamente continua com isso. Então, o que a gente tem um programa, está escrito, está no papel, tem um capítulo inteiro sobre a cultura. O Leão pegou uma boa parte, botou nesse material, tipo Domingo é Dia de Cinema, que está entregue aí para vocês, e é bem didático. Acho que a luta política é pedagógica, eu falo isso o tempo inteiro, porque tem defesas centrais dali da cultura enquanto política de Estado, que a gente não tem hoje a cultura como política de Estado. Essa é uma questão central que a gente denuncia. Cultura não é eixo central. Não é eixo nem na hora do orçamento, quando você olha para o orçamento no Rio de Janeiro. Tudo é prioridade, menos a cultura, e nem na concepção de cultura, que aí é um outro debate que a gente pode fazer. Onde estão os aparelhos de cultura, qual é a interpretação de cultura, ao mesmo tempo que o Rio de Janeiro vai virando não só a cidade, né, mas a ideia de cultura como espetáculo, a ideia de cidadania como cidadania do aplauso, você não tem a cultura como instrumento decisivo da construção de uma outra cidadania, você não tem uma cultura que se aproxima de um projeto de educação pública, você não tem a cultura enquanto eixo central transversal de outras políticas, nem da concepção de desenvolvimento, nem da concepção básica de participação. Tem uma coisa que permeia todo o nosso programa Movimento. O que é programa Movimento? Porque é um programa feito a partir da participação efetiva das pessoas. Os núcleos, os comitês se organizam, discutem, debatem, e isso, o acúmulo desse debate ao longo do tempo gera um programa. Então, o programa Movimento não é acabado. O programa Movimento, que é cada encontro, cada novo debate, a cada momento a gente pode transformar esse programa. Então, é muito, ou seja, a maneira de fazer a campanha tem que ser um espelho da democracia que a gente está defendendo. E se tem algo que perpassa todo o programa, é a ideia da radicalização da democracia. Isso se tornou muito forte. É bom lembrar, o vídeo do Leão é muito feliz, eu não tinha visto também. É muito bom, não gosto de elogiar o Leão, mas é bom o vídeo. E na verdade, o que acontece ali é que mostra a campanha de 2012, onde tinha uma série de coisas acontecendo, que a gente percebia que as coisas estavam acontecendo, mas a gente não tinha clareza do tamanho do que estava acontecendo. A ideia dos 30%. É que nós atingimos na disputa da prefeitura, não dava para a gente o tamanho de tudo que estava se transformando no Rio de Janeiro naquele momento. Não se transformava por nossa causa, mas a gente fazia parte dessa transformação. A gente estava inserido num processo de mudança, num grande avanço de descontentamento, de um sentimento de descontentamento muito grande, que um ano depois explode. Um ano depois vem as chamadas manifestações de junho, que eu tenho dito, esse é um debate que a gente vai ter que aprofundar ainda, está muito cedo. O historiador é muito cauteloso na relação com o tempo, né, mestre? Né? E na verdade, quando a gente olha para esse movimento de junho, tão recente, a gente percebe que é muito mais um sentimento do que um movimento. Né? Daí a multiplicidade, inclusive, de bandeiras. Ele é mais um sentimento onde se sabe muito mais o que não quer do que o que quer, né? Um sentimento de não representação, a ideia do não me representa, que vale para as instituições, judiciário, Ministério Público, Legislativo, governos, que vale para os partidos, que vale para os meios de comunicação, né? Então há uma crise de representatividade generalizada que gera um sentimento de descontentamento muito forte.
mas não necessariamente um movimento que se consolida numa proposta. Aliás, se alguém tinha alguma dúvida disso, o debate da eleição presidencial desse ano está sendo a prova cabal do que a gente está dizendo, né? Esse sentimento canaliza para uma proposta que não é proposta, que é de um sentimento, que não é um programa, que não é uma clareza, mas é um sentimento. O simbolismo diz mais do que o conteúdo. O simbolismo de diversas coisas dizem mais, e eu não estou dizendo que está certo ou está errado, é um diagnóstico, né? O simbolismo, ele é mais forte do que qualquer nível de organização hoje. Isso é sempre um risco, isso é sempre um perigo que a gente está vivendo. Então, a ideia de radicalizar a democracia em todos os setores é a ideia de ampliar mecanismos de participação das pessoas. Isso tem que começar na maneira de fazer a campanha. Por isso que a gente faz dessa forma, né? E a cultura é um elemento decisivo para radicalizar a democracia. Não se radicaliza a democracia por decreto, até porque seria uma contradição na origem, né? Não se radicaliza a democracia de cima para baixo. Você radicaliza a democracia quando você pensa uma gestão pública, quando você pensa uma concepção do que é público a partir de uma outra relação de poder entre Estado e sociedade. E para isso a cultura é um elemento decisivo, porque a cultura é a manifestação mais direta dessa produção de conhecimento, de sabedoria, de percepção que tem em cada canto. É a cultura que pode dar um outro significado à Zona Oeste, à Zona Norte, né? É a cultura que pode dar uma outra percepção à lógica hoje, por exemplo, o que as favelas representam para a cidade. A favela não pode mais continuar sendo o espaço ou da mão de obra ou do medo, né? E é a cultura que pode ressignificar a concepção de cidade e a concepção de cidadania através de uma radicalização da democracia. Então, quando a gente fala, por exemplo, que as escolas públicas hoje, elas não têm qualquer projeto cultural, e não têm, né? Por que as escolas públicas... Por que não existe cineclube? Só para pegar um aspecto do programa. Por que não existe cineclube? Não vou nem dizer, a gente até defende que tem um cineclube em cada escola. Mas vamos botar o pé no chão? Por que não tem um cineclube em cada escola, por bairro, pelo menos? Para que as outras escolas possam, de momento imediato... Não dá para botar um em cada escola. Beleza, a gente não é lunático, quase. Mas não tanto, né? Mas por que não bota um cineclube em uma escola, por bairro? Para que as outras escolas possam, articuladas... ter um trabalho relacionado a isso, cultural, dentro das escolas. Por que as escolas não fazem parceria, por exemplo, com as lan houses, que estão do lado das escolas, e os alunos frequentam muito mais a lan house do que a biblioteca da escola, quando tem biblioteca, né? Então, pensar a cultura não é pensar um evento. O programa da gente, pensar a cultura, é pensar outra percepção de democracia, a cultura como transversal, a cultura sim como espaço de produção cultural de todas as áreas, e não só a chance de assistir à cultura, que também é um problema. Os aparelhos estão absolutamente concentrados na cidade, né? A gente sabe disso, mas essa é uma crítica mais fácil e mais dita, né? Mas mais do que isso, que cultura se produz em que lugar? Que demanda cultural tem em cada lugar? Que leitura nós vamos fazer sobre isso? Aí entra a radicalização da democracia. Não é o Estado, não é um supersecretário que tem que determinar. Isso tem que nascer de uma outra natureza de poder e de uma outra relação que se estabelece. Essa é a natureza do programa que a gente está fazendo e que o Tarcísio encarna tão bem, né? E aí eu, enfim, vou passar para o Tarcísio, mas vou querer antes dizer que eu tenho muito orgulho de ter sido um dos irresponsáveis que convidou o Tarcísio para ser candidato a governo do Estado, né? Tarcísio é um professor do Pedro II, querido amigo de longa data, a gente fez história, a graduação de história juntos, né? E quando a gente pensou na eleição desse ano, a gente está vindo de uma eleição muito bonita, muito vitoriosa para a gente em 2012, a gente sabia da importância de ampliar a nossa bancada de deputados federais, ampliar a bancada de deputado estadual, mas a gente tinha uma responsabilidade muito grande. O que a gente faz com o governo do Estado que os outros candidatos nos levam a pensar até no suicídio coletivo, né? E cortar os pulsos, pular da ponte, essas coisas que começam a vingar como alternativa de segundo turno. Mas, e aí a gente pensou, bom, tem que ser uma candidatura que dê conta daquilo que a gente tem de mais valor, que estimule a nossa militância, que faça com que a juventude continue com brilho nos olhos, que tenha um programa que possa ser um programa de movimento, que faça as pessoas, no sábado à noite, de forma enlouquecida, encherem um play, né? Jovens, efetivamente, não regulam bem, né? Para falar de política, ou seja, continuar ressignificando a política, essa é a luta pedagógica. A candidatura tinha que expressar isso, né? Quem pode cumprir esse papel? Não é tarefa fácil. A gente sabe das nossas limitações. Aquele trecho da minha fala no final, na Lapa, a eleição já tinha acabado ali naquele momento da Lapa. A gente já sabia o resultado, a gente sabia que a gente não estava no segundo turno, que a gente tinha chegado a 30%, só para contextualizar. E aí vinham todas as dificuldades que a gente tinha passado,
tinha dinheiro pra porra nenhuma, né? É, todo encalacrado, não conseguia fazer as coisas, uma dificuldade brutal, né? No dia do debate da Globo, a minha, não tinha impressora, coitado do Tomás, imprimia a casa na Gávea, corria pra lá, esqueceu a folha 2, voltava em casa, pegava o negócio, era o inferno, vai pra Globo, esqueça os papéis todos em casa. Então, é um nível de dificuldade inacreditável, inacreditável. Quem não tava no dia a dia não tem ideia do que é. As pessoas olham uma campanha e falam, ah, que bonitinho, né? Que fofo, né? Legal. É um mar de um tsunami de dificuldades enorme, porque campanha é mercado. Se colocar contra a lógica de mercado, no mercado das eleições, é uma tarefa terrível, né? E aí quem é que pode cumprir esse papel? E foi uma atrás do Tarcísio, porque é quase uma declaração de amor, né, Tarcísio? E porque é essa lógica pedagógica, né, de autenticidade quando fala. Alguém que vem da escola pública, alguém que vai para o Pedro II, alguém que pensa em educação, alguém que viveu os movimentos, alguém que conhece o Rio de Janeiro, alguém que se identifica com a cultura do Rio de Janeiro, alguém que gosta da juventude, entende, escuta e fala para a juventude. Era isso que a gente precisava, né? Mas o Tarcísio está indo muito além disso, né? Quem assistiu o debate da Band sabe que, disparado, o Tarcísio é o melhor candidato ao governo do Estado. Tem as melhores propostas e é o único que pode fazer com que o Rio de Janeiro seja outro, né? É o único que tem condições de mudar as relações de força e esse lado estranho da força, né? Mudar de lado, né? É o único que pode. O resto, todos eles se igualam, todos eles se misturam. Eu encontrei o Lindbergh num momento, durante essa campanha, e fiz uma brincadeira, porque a gente se conhece há muitos anos, né? E fiz uma brincadeira. Eu falei, Lindbergh, você sabe que você vai ser atacado muito duramente por seus adversários aqui nessa eleição. E por nós também. Mas a diferença é que quando passar a eleição, se você for governador, todos os outros estarão no seu governo, nós não. Ele riu, porque sabe que é verdade. E o mesmo vale para qualquer outro. Todos estarão no próximo governo, seja qual for. É isso que a gente precisa mudar. Enfim, Tarcísio. Tá.